Fernandes, estudo no colégio Eduardo Martins e hoje eu vou entrevistar meu pai. Pai, qual é o seu nome? Hildo Nejara. Quantos anos você tem? 43. Qual a sua profissão? Mecânico. Se você tivesse uma profissão, qual você queria? Veterinário. Por que você não seguiu essa profissão? Porque na época eu não tinha condições e o estudo não favoreceu, não. Tchau, tia! Olá, olá, turminha! Vamos ao podcast da Tia Nusa? Com o avanço do novo coronavírus, escolas tiveram as aulas suspensas, mas estar distante do ambiente escolar não deve afastar nossos alunos do estudo, não é mesmo? Por isso, com algumas dicas, ações simples, está sendo possível realizar esses estudos em casa. E vocês não vão acreditar. Os alunos da Eduardo Martini, alunos de professora Vanusa, estão caprichando nessas atividades. Hoje nós vamos ver alguns exemplos dessas atuações. Vamos lá? Então, para começar, vamos ver o que tem a dizer o aluno Fernandinho. Boa tarde. A atividade de hoje é uma entrevista com um adulto da família. Vamos lá? Sou Fernanda de Mundo, estudo na escola Dr. Eduardo Martini, no terceiro ano A, com a professora Vanusa Cecília e o professor Fernando. Agora irei entrevistar o meu pai, Fernando Azevedo. Vamos lá, pai? Vamos sim, filho. Qual é o seu nome? Fernando Teixeira de Azevedo. Quantos anos você tem? 50 anos. Qual é a sua profissão? Sou coordenador de educação ambiental. Qual profissão você queria ter? Engenheiro agrônomo. Por que não foi possível seguir essa profissão? Olha, Fernandinho, eu ainda tentei fazer esse curso no Instituto Federal Baiano. Ainda fiz um semestre, né, que é um período, mas não deu certo pelo tempo. Como eu já tenho a graduação em biologia, eu deixei para outra hora. Mas a questão foi de tempo, é integral e eu tinha que dar atenção à família, por isso. Muito obrigado pela entrevista, pai. Muito obrigado você por me entrevistar. Que Deus abençoe você, a sua professora e todos da escola. Muito bem, Fernandinho. Arrasou na entrevista. Vamos agora para Ana Júlia. Manda aí, Ana Júlia. Eu sou Ana Júlia, aluna do terceiro ano A. Escola Eduardo Martins, aluna da professora Vanusa Cecília. Eu, professor Fernando, agora irei entrevistar Francisca, a minha amiga. Qual é o seu nome? Francisca dos Santos Magalhães. Quantos anos você tem? Tenho 34 anos. Qual a sua profissão? Cuido de um idoso. Qual profissão você queria ter, por que não ter? Meu sonho é fazer uma faculdade de pedagogia. Por que não foi possível seguir essa profissão? No momento não foi possível de fazer uma faculdade, mas com fé em Deus vou realizar os meus objetivos. Muito bem, Ana. Agora vamos para José Inácio.